Legal, pessoal, segunda parte, aqui com a participação do Caio. Vou mostrar agora o treino de ombros. Vamos falar sobre alimentação. Pós-treino, vamos ver o que o Caio tem aqui pós-treino. Mostra aí pra nós, Caio. Bom, hoje aqui, ó, geralmente, pós-treino eu sempre consumo hipercalórico, mas hoje a gente inverteu, a gente deixou diferente. Eu consumi hipercalórico primeiro e hoje pós-treino eu vou consumir uma batata doce com ovo, né? São uma batata doce média e 6 ovos, sendo que desses 6, só 2 eu consumo com gema, né? Porque aí a gema tem um colesterol bom, né, do ovo. E é claro, do ovo está com concentração mais de proteína. Então, pós-treino, 6 ovos e uma batata doce média aí, já é o essencial aí para pós-treino, para depois descansar. Legal, então, participação aqui do nosso grande amigo Caio, treinador físico Cunhado Jesus, aqui em Santa Clara do Oeste.